Pronto, eu tô numa terceira marcha aqui, ó. Eu vou freando já de longe, né? Tô pressionando os dois freios, turma. Se eu estiver numa terceira, eu posso fazer o seguinte: tô na terceira marcha aqui. Quando ela estiver parada, eu coloco a quarta. Pronto, e piso mais uma pra frente, como se fosse uma quinta marcha, ela vai pro neutro. Se você estiver numa terceira marcha ou numa quarta, vou botar todas as marchas aqui, ó. Pronto. Aqui, ó. Vou frear, ó. Tô freando, turma. Na quarta marcha aqui, ó. O que é que eu vou fazer? Pisei mais uma, neutro. Não precisa voltar, não. Pronto, eu parei aqui na quarta. Eu voltei aqui pra quarta. Ao invés de eu ficar terceira, segunda, primeira, até ela chegar no neutro. Enganchou aqui. Pronto, voltar todo esse processo. Eu vou pra frente e vou economizar mais tempo. Porque digamos que é uma situação agora como o sinal abriu. Se eu estiver me enrolando para botar as marchas, os carros vão ficar possivelmente buzinando atrás, porque eu estou me enrolando para passar as marchas. Parou na terceira, você pode parar. No caso da Biz, você pode parar qualquer marcha, que ela não se desliga. A Biz não tem o acionamento da embreagem aqui. Não tem como, não precisa ficar segurando nada aqui, porque não tem, né? Quando eu estiver me aproximando do sinal, turma, estou aqui na última marcha. Eu pressiono o freio traseiro, né? Lógico, se eu tiver a intenção de parar, né? Frear, parar no sinal. Pressiono o freio traseiro aqui, ó. Piso para trás, acelero e desacelero. Já ensinei essa redução aqui, mas a gente vai recapitulando, né? Sempre que você for frear, né, parar no sinal, você já vai de longe freando. Vou usar outro exemplo aqui do sinal. Você tem um sinal lá. Pronto. Aqui, ó. Pressiona o freio traseiro, ó. Terceira. Segunda. Normal acelerada. Aqui, ó. Freio traseiro, ó. Vou fazendo esse processo até o carro parar, até a moto reduzir a velocidade por inteiro. Beleza? Aí se eu parar de acelerar aqui, ó, e frear e pisar, ó, tranco, ó, o tranco. Mais outro, ó, tranco de novo. Tranco de novo. O certo é você, ó, ir freando e acelerar e desacelerar, ó, como eu tô fazendo, ó. Até ela chegar na primeira marcha. Isso vai depender muito da ocasião do trânsito, né? Não tem como dizer como é que vai ser, onde você vai parar, porque cada trânsito é uma situação diferente. Mais um aqui, redução. A última marcha aqui, ó. Pressiono no freio para tirar a velocidade da moto, ó. Reduzo uma, ó. Duas. Reduzo mais uma. Pronto, já para no neutro, certo? Quando eu parar, eu boto o neutro. Aí, caso você for reduzir a marcha, parando de acelerar, dessa forma aqui, ó. Deixa eu botar mais uma. Dessa forma aqui, ó. Parei de acelerar, eu preciso reduzir a marcha. Eu parei, né, de acelerar. Eu boto aqui uma para trás, ela vai dar um tranco na roda lá atrás. Se você for reduzir dessa forma, você reduz com a moto quase parando em baixíssima velocidade, porque ela não dá tranco, ó. Para um sinal lá na frente de novo. Bom que aqui os sinais são sincronizados, ó. Tô na última marcha, eu vou parar no sinal. Próximo do carro aqui, ó. Freando, tô usando os freios, ó. Ó. Botando uma, ó. Duas. Botando. Pronto, aí, ó. A moto não deu tranco nenhum, porque eu deixei para reduzir a marcha. Quando eu cheguei próximo do carro, a moto quase parando, né, com a velocidade bem baixa. Então isso ajuda para ela não dar tranco. Ou então você já pode vir de longe reduzindo a marcha daquela forma que eu ensinei. Quarta marcha. Não vou reduzir nenhuma marcha. Nenhuma marcha eu tô reduzindo, ó. Tá na quarta marcha. A moto ela não se desliga, ela permanece ligada. Aqui, ó. O que é que eu vou fazer? Em vez de eu voltar terceira, segunda e primeira, o que eu vou fazer? Mais uma pra frente, neutro. Aí aqui, ó. Engata a primeira de novo. Vê a agilidade? Isso ajuda bastante no trânsito. Cada situação do trânsito, você saber, né? Desenrolar. Então, se você gostou dessa dica, deixa o seu joinha e até o próximo.